existe um herói. Se você olhar dentro do seu coração, você não tem que temer o que você é. Há uma resposta. Se você buscar dentro da sua alma, e a tristeza que você sente vai desaparecer. E então vem um herói com a força para continuar. E você deixa os seus medos de lado. E você sabe que pode sobreviver. Então, quando sentir que sua esperança se foi, olhe dentro de si e seja forte. E você finalmente conhecerá a verdade, que há um herói em você a despertar. É uma longa estrada. Quando você encara o mundo sozinho, ninguém entende, ninguém estende a mão, né? Uma mão para te ajudar. Você pode encontrar o amor se você procurar dentro de você mesmo. E o vazio que você sente irá desaparecer. E então vem um herói com a força para continuar. E você deixa os seus medos de lado. E você sabe que pode sobreviver. Então, quando sentir que sua esperança se foi, olhe dentro de si e seja forte. E você finalmente conhecerá a verdade, que há um herói em você a despertar. Deus sabe. Sonhos são difíceis de seguir, mas não deixe ninguém destruí-los. Espere. Há de haver o amanhã. Em tempo, você encontrará o caminho. E então vem um herói com a força para continuar. E você deixa os seus medos de lado. E você sabe que pode sobreviver. Então, quando sentir que sua esperança se foi, olhe dentro de si e seja forte. E você finalmente conhecerá a verdade, que há um herói em você a despertar. Que há um herói em você. Que há um herói em você. Aqui no programa O Som da Noite.